lá. Um videozinho rápido, só para mostrar essa belezura aqui. Esta é uma flor que se chama bouquet. Linda, né? Ela tá em forma de bonsai. O vasinho é bem pequeno. E ela tá carregadinha de botões, olha. Ganhei do meu marido. E é linda demais. Linda. Ela chegou aqui, ela não tava tão aberta. E como ela gosta de sol, deixei lá fora e elas abriram quase todas. Ainda tem bastante botãozinho para abrir. Mas é de uma delicadeza, gente. Olha isso. Olha a perfeição. Muitos botõezinhos aqui ainda para abrir. Quando ela tiver todinha aberta, eu vou mostrar para vocês. Esta é uma planta, é uma árvore, na verdade, né? Da China. E diz que ela atinge até 2 metros. Então, ela não é pequenininha, não. Ela é uma árvore bem grande. Espero que eu saiba cuidar dela, porque eu nunca cultivei dessa. E não é fácil, né? Você tem que saber cuidar direitinho. Essa daqui é a minha amor perfeito dobrada. Ainda continua dando flores. Essa daqui é a ciclame. Conhece a ciclame? Já tem botãozinho aqui. Vou ver se consigo germinar. Ela é de bulbo. Depois ela já vai. Daqui a pouco ela entra em dormência. E aí você guarda o bulbo e planta o ano que vem. Vou ver se dá certo. Pra cá. Olha a Rose do Bendita Planta. Olha aqui. Você consegue enxergar? Acho que vem florzinha por aí, Rose. Me diz se é flor. Eu acho que é flor. A minha meninona linda aqui, já com muitos botõezinhos aqui abrindo. Olha, mais botões abrindo. Largaram ela num cantinho, isolada, porque tinha uma folha amarela. Olha o preconceito. Já tirei a folha, já nem tá mais aqui. Olha como ela tá linda. Tá gostando muito da minha casa. As folhas estão bem saudáveis. Essa aqui é a minha fal. Já tá aqui também cheia de botões. Olha isso aqui, quantos botõezinhos. O ano passado ela ficou maravilhosa, esse ano também. Olha, ela já tá com uma haste e outra haste aqui também, ó. Quando ela florir, eu vou mostrar. E esse aqui é o meu outro amor perfeito negro. Não para de dar flor. Tô regando com água de banana. Pessoal, água de banana em florzinhas. Elas ficam muito carregadas. Olha quantos. Muitas florzinhas. E aqui o meu xodozinho, que é a minha melindro. Também tá muito linda, né? Olha. As folhas estão bem saudáveis. Ela tá muito, muito linda. Os bichinhos aqui, meus bichinhos do gachá-gachá. Tudo bichinho do gachá-gachá, pessoal. Você já sabe o que é gachá-gachá? Eu já mostrei um vídeo falando o que é gachá-gachá. Se você não viu, vê lá. Então é isso. Queria só mostrar as minhas plantinhas. Como estão e essa beleza aqui. Nossa, eu olho para
essas flores aqui, nossa, não tem como não encantar, né? Ela é linda demais, linda. Muito linda. Fui, pessoal. Tchau. Videozinho rápido, tá?